Máquina de sorvete americano. Qual a melhor máquina? Vale a pena? Olá, meu nome é Luiz Alberto e você está no canal Ideias para Negócios. Lembrança de muitos brasileiros, esse fantástico e barato sorvete é até hoje muito procurado pelos ávidos a se refrescar ou até mesmo para matar a vontade de lembrar do autêntico sabor da infância. O sorvete americano é bem mais simples do que o sorvete tipo italiano e ambos precisam de uma máquina para o seu preparo. E se você está pensando em ter o seu próprio negócio de sorvete, confira tudo sobre essa máquina de sorvete americano. Se ainda vale a pena, onde encontrar essa máquina, nova ou usada? Quais são os ingredientes? Essas e outras dicas mais em nosso vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se já e receba vídeos sobre negócios toda semana. Ainda é possível encontrar o sorvete americano? Sim, ainda é possível encontrar. Embora seja difícil encontrar essa iguaria, uma vez que outros tipos de sorvete se popularizaram no país, esse sorvete ainda é muito procurado. Como é feito o sorvete americano? A máquina possui uma torre com dois segmentos, um para cada lado, onde fica disponível de 3 a 6 entradas para garrafas que contêm os sucos que dão sabor ao sorvete. Muito mais simples do que o sorvete italiano, ele é feito a partir de gelatina com açúcar de diversos sabores como uva, limão, abacaxi, morango ou qualquer outro sabor diferente e exótico como algodão doce. Vale lembrar que esse tipo de sorvete não vai leite à sua receita. Ou você pode comprar a base já pronta. Se tiver interesse em onde encontrar essa base, o link vai estar na descrição do vídeo. Qual é o valor médio de um sorvete americano? O preço médio está entre R$ 2 a R$ 4,00. O valor pode variar pela sua região. Já a máquina para produzir o sorvete nova tem valor médio de R$ 10 a R$ 15.000. Hoje ainda é possível encontrar fabricantes de máquina de sorvete americano, como a máquina de sorvete Standard da Champs, sorveteiras Belmac e a Kid Festa. Se você optar por uma máquina usada, pode estar procurando na OLX e Mercado Livre. Há no mercado inúmeras marcas e modelos à venda. Fique atento ao comprar esse equipamento usado, procure analisar o estado e funcionamento para não ter problemas futuros com a sua máquina. Para os fabricantes citados acima, vou deixar os contatos na descrição do vídeo. Dicas importantes. Tenha um ambiente agradável, mantenha-o limpo. Saiba como manusear sua máquina, como servir, atender e se relacionar com o cliente. Converse com seus clientes e peça sugestões para sempre aprimorar o seu negócio. Esse foi um vídeo rápido para te ajudar com outras ideias de negócios. Para saber mais sobre máquinas de sorvete, acesse os vídeos sugeridos. Espero ter te ajudado. Um grande abraço e bons negócios!